três carros na faixa de 50 mil reais que tem que ser rico para manter. Essa aqui é a mais falada da lista e a pior delas, Range Rover Sport. Qualquer Range Rover dessa época, e principalmente com motor V8, vai ser um capeta na tua vida. Principalmente se tu comprar de origem duvidosa, sem histórico de manutenção. Isso aqui só dá certo na vida daquele cara que ele quer ter um carro para curtir, mas ele já tem uns 3, 4 carros e ganha uns 30, 40 mil por mês. Aí pode dar bom. Caso contrário, tu ganha teus 5 pila e tu acha que vai brilhar num carro desses? Não vai. Quem vai brilhar é teu mecânico. E eu gosto de coisa assim, eu gosto de coisa esquisita, mas isso aqui não dá para encarar, não adianta. E essa aqui eu chego a me coçar para querer comprar, porque eu sou apaixonado nessa BMW Série 5. Essa aqui é uma 545i com motor V8. Carro espetacular, uma máquina, mas é outra coisa que vai te enrabar. Até um pouco mais tranquila de manter do que a Range Rover, mas ainda assim é um pepino gigante. Tu quer uma Série 5, eu aconselho aí na 550i, um pouco mais nova, tem menos BO elétrico. De resto, o mesmo conselho que eu dei pra Range Rover. Tem que ter uma boa renda sim, e ter mais de um carro reserva aí pra usar, porque isso aqui não vai dar pra usar todo dia. Uma hora vai quebrar alguma coisa, tu vai ter que importar lá dos cafundó da Alemanha. E pra fechar a lista, XC90 V8, outro fumo que vai ferrar tua vida de vez. Se tu compra um carro desses, tem histórico de manutenção, ou então não tem condição de manter e acha que com esses 40 mil tu vai conseguir usar ela todo dia como se fosse um mob, não vai rolar. Sinto muito te avisar, isso aqui é carro pra quem é entusiasta, vai usar lá como terceiro, quarto, quinto carro, usar de vez em quando, se estragou não tem problema, se tiver que importar peça lá da puta, não tem problema. Esses sim são os verdadeiros restos de rico. Então use esse termo corretamente, não saia chamando qualquer Cruze, qualquer Civic de resto de rico. Isso aqui sim que é um negócio que é dificílimo de manter.